e amigas da Nova TV Canal 14, estamos no bairro do Prado, na altura da Avenida dos Ferroviários, próximo ao Bar Tauru, onde tem uma denúncia de moradores, onde está sendo jogado entulhos e resto de uma barreira na Avenida dos Ferroviários. Então, já chegamos próximo ao local, realmente, essa denúncia dos moradores existe, tem fundamento. Então, podemos acompanhar a quantidade de entulhos que se encontra na parte de baixo da Avenida dos Ferroviários, ao qual podemos olhar de outro ângulo, que realmente é terra, resto de tijolos, telha, enfim, resto de destroços de uma barreira. Podemos ver que a denúncia, então, é verídica. E nesse bairro, segundo os moradores, essa barreira está sendo tirada de uma casa ao qual está interditada pela Defesa Civil. Então nós vamos na rua de cima, na parte de cima, que é a rua Benjamin Constant, para conferir realmente se esses entulhos é restos e vestígios de barreira que tem sido retirado de uma residência. Então chegamos na rua Benjamin Constant e podemos olhar a dificuldade de trafegar pela rua Benjamin Constant, pela quantidade imensa de buracos, crateras que se encontram na rua Benjamin Constant, e realmente consta, nós vemos um vestígio de barreira lá no fundo, e realmente a barreira está sendo tirada dessa casa e jogado na rua Benjamin Constant, que está sobrando na Avenida dos Ferroviários. Podemos acompanhar imagens da Avenida dos Ferroviários, novamente, onde uma quantidade imensa de entulho está sendo retirado e jogado na rua Benjamin Constant, caindo na Avenida dos Ferroviários e então tapando já totalmente a calçada, impedindo os pedestres de trafegar pela mesma. Então vamos ver de outro ângulo a quantidade de entulho. É, realmente fica muito difícil trafegar até então, ainda mais se for no horário que estiverem jogando esse entulho, podendo atingir algum pedestre, algum transeunte que passa pela Avenida dos Ferroviários. Lembrando então que o nosso telefone é 2522-9058. O nosso site é www.novatvfriburgo.com.br. Nova TV, a nossa força, a nossa voz.